Muito bem, olha nós aqui de novo. Bom dia, Apucarana, bom dia, Paraná, bom dia, Brasil, através da internet. É Luiz Brentan, Brentan na TV, começando nesse domingo maravilhoso, já no meio das festas natalinas. Você que está em casa, nosso muito obrigado na abertura do programa, a família Tania, o nosso produtor de programa aqui, o Anderson, e também o Elber, que é o polivalente aqui da emissora, né? E nós estamos muito felizes, hoje tem a presença do Jeca Tatu, humorista, cantor, e acima de tudo, gente boa. Também o Wellington, um cantor que está destacando em muitas regiões do Paraná e também do estado de São Paulo. E nós vamos trabalhar em nome do Supermercado Econômico, lugar de fazer economia todo dia. Eu falo que é bom de preço, é bom de prazo, é bom de estacionamento, é na Vila Nova e também tem no Jardim Ponta Grossa. Hoje, domingo, aberto até 1 da tarde, Supermercado Econômico. Final do ano está aí, né, moçada? E a JH Veículos, para você comprar um carro, trocar por um mais novo. Muitas vezes você quer comprar um carro de 15 mil, falta 5. Vai lá no Zé Augusto Financia, tem financiadora anexada aí à sua revenda de carros. Ali na rua Avenida Carlos Schmidt, entre o Condor e o Cidade Canção. JH Veículos, melhor lugar para você comprar, trocar um carro e para você usufruir das duas coisas da vida. A Lajes Femac, 46 anos, fabricando galpões, barracões, né? Você também pretende fazer uma indústria, casa, Lajes Femac, tem o ISO 9001. Um abraço para o Júnior da Femac, o Tio da Femac, Dona Maria e toda a família Femac ali na saída para Arapongas, a 200 metros do Pontilhão. Já já tem música, só dá uma passadinha aqui. Abras Peças, o primeiro patrocinador da minha vida no rádio, do meu amigo Toninho. Abras Peças é peças agrícolas para o seu maquinário agrícola. O Vale do Aí conhece e compra na Abras Peças. Hoje, domingo, é dia de ir no Pesqueiro Rancho Alegre, o pesqueiro premiado do Paraná, o melhor pesqueiro do Paraná, hein? Pesqueiro Rancho Alegre, na Estrada do Barreiro, coladinho no Parque da Redenção. Leva sua família para pescar, para passear, para pestiscar, né? Tem pesca esportiva, é sensacional. Pesqueiro Rancho Alegre, seu Valdecir, Dona Ivone, nosso bom dia. Também a Comercial Santa Rosa, agora sob nova direção, do amigo Tião. O Tião foi pedreiro, mestre de obra, por 30 anos. Então, você vai construir, você está em dúvida, falar com o Tião. Preço bom, entrega rápida, a entrega mais rápida da cidade. Comercial Santa Rosa, fica ali na rua Firma Neto, quase de frente ao INSS. Tião, um abraço, parabéns pelo atendimento. E também eu quero falar para você dos nossos bons patrocinadores, também da Nual Nutrimentos, né? É uma fábrica de ração peletizada para o gado de leite, para o gado de engorda, para equinos, e fica ali na saída da Califórnia, em frente ao quartel. Meu amigo Martins, olha, é uma das melhores rações do Paraná. E o pessoal que tem gado de engorda, que tem bezerrada, tem gado de exposição, vai buscar ração na Nual, em frente ao quartel, na saída para Califórnia. Muito bem, nosso programa, você que é calouro, que é cantor novo, tem vontade de se apresentar, e vê, às vezes, o programa em rede nacional, fala, puxa vida, tem tanto talento. Não, tem espaço talento aqui, você pode escrever, meu WhatsApp está aí, né? 996-626350, não? 996, não, é 999, agora eu estou confundindo meu telefone. 999-626350, Luiz Brentan, Brentan na TV. Agora, fala nisso, tem novidade no nosso programa. Tem um cantor jovem, o Wellington, vem chegando, né? É amigo do Jeca, né? É, o pai dele está aqui. Cadê o pai? É, como é que chama o pai? Osvaldo. Mas primeiro, bom dia, Wellington. Bom dia, Bentra, tudo bem? Prazer estar no seu programa e parabéns. Opa. Top demais, pai. Um abraço para todo o pessoal de Apucarana, toda a região aí. Nossa. Prazer estar aqui. Gente nova, sangue novo, né? Você canta de tudo, Wellington? De tudo. É verdade. Ascendente sertanejo mais novo, mais velho também. Claro, tudo um pouquinho, né? É, em todo lugar tem. O povão gosta, mas toca. É, o pai vai junto com o filho no show, isso. Né? Isso. O Jeca também, nós cantamos junto também. Jeca é, vixe Maria. Não, o Jeca é uma mãe, mãe não. Parceirão, é um pai. É um paizão aí pra nós, né? O cara, quando é bom demais, é uma mãe, né? Que é mãe, melhor é que pai. Muito bem. E você, primeira vez que está apresentando aqui é pro Carana, né? Primeira vez. Principalmente no nosso programa, que é novo. Sim, sim, hoje primeira vez. Hoje é o quinto programa, né, Wellington? Não é o Anderson, né? O Elber. O Elber. Esse dia veio uma menina cantar, chamava... Como é que chama? Ébila. E ele, o Elber. Eu falei, meu, tem hora que eu trocava a bola, né? Agora, o Wellington, ó, mistura bem, né? O Elber, já encontrei com ele uma vez aqui, em 2015. A gente tá se reencontrando aqui. É um prazer imenso, viu, o Elber? Gente boa demais. O que você vai cantar pra abrir o nosso programa? Vou fazer manhã... Larguei a Bebida. Largou? É. Mas foi de mentirinha ou de verdade? Eu larguei lá no freezer. Ah. Depois eu achei de novo. Legal, isso foi bom. Vamos lá, então. Você vai ver a história da música. Muito legal. Depois você me conta. Já aconteceu com você.
meus amigos andam preocupados. Tão dizendo que eu bebo de janeiro a janeiro. Mas já falei que qualquer dia eu largo maca e companheiro, 31 de fevereiro. Não é conversa minha, vou cumprir minha palavra. Não bebo mais latinha, agora é só garrafa. Já larguei a bebida, só não lembro onde foi. Tô procurando meu copo, é hoje que eu entorto. Já larguei a bebida, só não lembro onde foi. Quem achar um copo cheio, me avisa que eu vou ligeiro. Meus amigos andam preocupados, tão dizendo que eu bebo de janeiro a janeiro. Mas já falei que qualquer dia eu largo maca e companheiro, 31 de fevereiro. Não é conversa minha, vou cumprir minha palavra. Não bebo mais latinha, agora é só garrafa. Já larguei a bebida, só não lembro onde foi. Tô procurando meu copo, é hoje que eu entorto. Já larguei a bebida, só não lembro onde foi. Quem achar um copo cheio, me avisa que eu vou ligeiro. Já larguei a bebida, só não lembro onde foi. Tô procurando meu copo, é hoje que eu entorto. Já larguei a bebida, só não lembro onde foi. Quem achar um copo cheio, me avisa que eu vou ligeiro. Beleza! É um meio forró, né? Boa de dança, pra dançar, né? Ah, é aquela. Sabe que tem aquelas pessoas que estão no sofá uma hora dessa, lá, vendo o nosso programa, começa a bater o pé no chão, tudo dança, não tem? É um vaneirão, né? Por que que crianças, uma criança pequenininha, de 2, 3 aninhos, toca uma música, eles acompanham o ritmo, né? Acompanha. A coisa mexe mesmo, né? Incrível, né? Parabéns, gostei da música, né? Tá tudo que vem aqui, ele fala, eu gostei. Mas gostei mesmo, um ritmo que entra em todas as idades. É música povão, né? Música povão, claro. Você já largou o copo, já perdeu o copo na festa uma vez, né? Claro. Pegou o copo do amigo. É normal isso aí. E põe num trecho, né? É. Muito bem. Eu quero mandar um abraço ao seu Miguel Maquiama, lá da terra do abacate, onde tivemos esses dias, tá ouvindo? Antônio Carlos, você falou assim, olha, ele indicou uma matéria interessante, tem uma árvore que nasceu em cima da outra árvore. Eu achei coisinha pequenininha, mas muito grande, daqui a pouco nós vamos mostrar no programa. Né, o Wellington foi lá fazer a imagem comigo na Praça Rui Barbosa. E também o ponto zero, né, o marco zero da cidade. Onde é que começa a Pucarana? Daqui a pouco nós mostramos. Antônio Carlos, a família ucraniana. Aqui tem uma família ucraniana que tem uma rua, Talita Brizolin, que de uma altura para frente chama Rua Nova Ucrânia. E nunca ninguém falou nada para mim. O Marquinho, filho do deputado Zé Alves, está aqui, né, Marquinho? Que depois nós vamos mostrar você aqui. Então... Aí eu vi Rua Talita Brizolin e depois de uma altura para frente Rua Nova Ucrânia, porque antigamente era uma gleba, Nova Ucrânia. E os ucranianos se aninharam ali e familiarizaram ali. Então eu falei que podia ser e é verdade, porque eles pararam dali para frente a rua é Nova Ucrânia. Interessante. Família ucraniana fala Dobrevete, Dobreden, né? Mas o Wellington, você vai cantar mais uma, não vai? Vou fazer mais uma, essa é especial, hein? É? Essa é uma versão de uma música clássica dos anos 80. Chamado Love Ride da Century. Olha. 75 essa música. Foi então, se o cara bebeu umas mais duas latinhas, ele não fala o nome da música. É verdade, ele legal. E pro nosso amigo Reinaldo Miranda lá de Oraí, um abraço pro Reinaldo. Pode mandar abraço. Você lembra como o Maguila mandava abraço? Maguila falava, eu quero mandar um abraço aí pro meu açougueiro aí que tá dando uns pó de osso pro meu cachorro aí. Era mais ou menos. Meu Deus do céu. Era cheio de mandar abraço, não era? É verdade. Então nós manda abraço também. Abraço, queria mandar um abraço pra Sandra Aguilera lá de Londrina, né? Estivemos fazendo um show com ela sexta-feira no Atlântico e no sábado no Talco Clube de Londrina. Beleza? Muito bem. E qual é a música mesmo? Agora Não Dá Mais, versão da Love Ride Center. Muito bem. Wellington.
no Brentana TV. Faz mudar as coisas de lugar, mas passe o tempo que passar, um grande amor não se desfaz, igual ao sol, nosso amor. Foi como um filme que eu gravei, me ensinou tudo que eu sei, e só eu sei quanto te amei, mas acabou. Já o que houver, hoje eu vou pensar na vida como um rio que corre sempre para o mar. Um outro amor vou encontrar, já não te espero mais. Então, olha, você está sendo visto em mais de 30 municípios através do canal digital, canal 38, de TV bacana. Digital, alta definição, né? Um beijão, um abração para toda a Apucarana e toda a região aí, né? E você falou de faz shows, né? Sim, estamos na estrada, graças a Deus. Telefone, eu sei que tem empresário aqui visitando também. Eu gostaria de falar, o videoclipe dessa música, sim, né? Foi lançado agora faz uma semana, já está com quase 80 mil acessos já na internet, né? Sendo muitos comentários positivos, está sendo bem legal, né? E o pessoal pode assistir no YouTube, né? Claro. Foi gravado com um piano de cauda, eu fiz tocando um piano de cauda, foi bem bacana mesmo. E estou bastante feliz com o resultado do trabalho. A Larguei a Bibi também está tocando bastante nas rádios também. Né? E é isso muito aí. Boa as músicas. E o pessoal pode acompanhar nas redes sociais, no Facebook, Instagram, tudo, né? O pessoal pode conhecer melhor o trabalho lá. E o telefone para contato? 43996467505. Qual mais? 996467505. Muito bem, isso aí. Obrigado. Daqui a pouco, quem sabe, você volta, né? Obrigado. Foi um prazer ter aqui. Prazer gente imenso. Nova no programa novo, com o locutor. Morro, gente também. Boa e bom também. Locutor, talentoso também, eu né? Eu não tô mais apresentador. Faz mais uma imitação pra nós. Mais uma imitação, puxa vida. Mas tem gente que não gosta, porque... Quem você quer que eu imito? O Lula. Mas tem gente que mistura as coisas, né? Acha que eu sou, irmão. Mas eu acho, meus amigos, se abrir a porta da esperança, que é a minha porta que eu que abra.
Porque o Silvio Santos abriu a porta da esperança. Eu quero que abra a porta da cadeia. Vocês pediram. É, Paulo Betão, Betão é bom demais. Parabéns, velho. Parabéns. Fazia muito tempo, viu? Fazia tempo que eu não fazia essa imitação, velho. Obrigado, Wellington. Obrigado. Agora nós vamos fazer um intervalo. Acabou o Jeca Tatu, pá. É, o Jeca Tatu vai arregaçar. É, vai arregaçar sua manga. Ele tá com a calça pula brejo. Tá, tá. Sabe o que é pula brejo? É aquela coisa que as mulheres usam como leg, né? É verdade. Pra pular o brejo e não molhar a barra da calça. É verdade. Obrigado, foi um prazer, né? O pessoal vai doer a bochecha de Silvio, né? E até daqui a pouco, depois do comercial. É isso aí. Roda pra nós, Anderson. Eu volto já já. A laje é uma parte muito importante da obra. Tem que ser feita com toda a segurança possível. A FEMAC fornece lajes e galpões com o que tem de melhor, sempre pensando na sua segurança e economia. Todos os nossos produtos seguem a ISO 9000, que demonstra gestão de qualidade e que as lajes e os galpões foram feitos com os melhores produtos. E claro, dentro das normas da engenharia. Para todas as construções, a FEMAC tem a estrutura certa, com estruturas de todos os tamanhos, desde uma obra pequena até as mais sofisticadas. Para a sua casa, indústria, comércio ou igreja, não se esqueça, Lages FEMAC. Galpões para confinamento de gado, bovinos, granja de frango, não esqueça, Galpões FEMAC. Grupo FEMAC, há 46 anos servindo a Apucarana, Vale do Ivaí e todo o Paraná, com tradição, qualidade e pontualidade na entrega. Venha nos fazer uma visita na Avenida Central do Paraná, número 318, no Jardim Diamantino. Telefone 43-3423-5800. FEMAC, Lages e Galpões para toda a vida. Atenção, pecuaristas de pequeno, médio e grande porte. Dê o melhor para o seu gado de leite ou engorda. Conheça a ração peletizada e farelada da Nual. Vendemos em qualquer quantia. E para equinos, temos a ração Nual Horse. Nual Nutrimentos do Amigo Martins. Venha nos fazer uma visita. Estamos instalados na rua José Campoy, número 163, no Parque Industrial Sul. Em frente ao exército de Apucarana, saída para a Califórnia. Telefone 43-3423-7 001. Eu disse Nual Nutrimentos. Só no supermercado econômico você encontra qualidade lá em cima e preços lá embaixo. Show de qualidade com preços imbatíveis. São ofertas de arrasar em todos os setores da loja. E você ainda tem o atendimento mais simpático da cidade. Lojas super organizadas e a maior variedade da região. Ah, não esqueça de conhecer a nossa padaria. Tem muitas delícias esperando por você. E se acabar o gás, temos o gás mais barato de Apucarana. Por isso, está comprovado. É muito mais vantagem comprar no supermercado econômico, com duas lojas em Apucarana, na Avenida Minas Gerais, número 2373, e na Avenida Mato Grosso, número 1452. Aos domingos atendemos até às 13 horas. Supermercado econômico, o cifrão da economia. Brás Peças, especialista em peças agrícolas. Desde 1983, ao lado do homem do campo, ajudando a resolver seus problemas sempre com muita eficiência, rapidez, custos baixos e muita qualidade nas peças e acessórios oferecidos para máquinas agrícolas que produzem o nosso alimento de cada dia. Venha conhecer a loja, Avenida Minas Gerais, 2319, em Apucarana. Telefone 43-3423-6465 e 43-99630-3435. Brás Peças. JAH Veículos. Do renomado Zé Augusto. Faça o melhor negócio na hora de comprar, vender ou trocar de veículo. Afinal, são quase 20 anos zelando pela grande clientela. Venha trocar seu carro na JAH Veículos. Contamos com um amplo estoque de marcas e modelos. Nossos veículos são inspecionados e com garantia. E se precisar financiar, temos parcerias com os melhores e maiores bancos e financeiras do Brasil. E podemos ajudar a escolher as prestações que cabem no seu bolso. JAH Veículos. Conheça nosso estoque completo no site www.jahautomovel.com.br ou venha nos fazer uma visita na Avenida Carlos Schmidt 69, entre o Com
Condor e o Cidade Canção. Telefone 439-9628-8200. Eu disse JAH Veículos. Comercial Santa Rosa, há mais de 30 anos em Apucarana, está sob nova direção, com profissionais altamente qualificados para melhor atendê-los. Temos madeiras para cobertura e amplo mix de materiais para sua obra, sempre lhe oferecendo qualidade e bom preço em pedras, areias, cimentos, portas, ferragens, tijolos, portas laminadas e vitrôs. E para sua economia, temos churrasqueiras a partir de R$580. Aqui, sua obra não fica parada, pois nossa entrega é a mais rápida da cidade. Comercial Santa Rosa, do amigo Sebastião de Carvalho. Há mais de 30 anos construindo seu sonho na construção civil. Venha conhecer nossa loja e surpreenda-se. Estamos localizados na rua Firman Neto, número 224. Próximo ao INSS de Apucarana. Traga seu orçamento para Comercial Santa Rosa. Telefone 43-3425 1111 ou 998-26-2525. Comercial Santa Rosa, a solução para a sua construção. Passe horas agradáveis no Pesqueiro Rancho Alegre. Atende todos os dias, das 8 às 20 horas, menos às quartas-feiras. Servimos pratos à la carte e porções. E aos domingos e feriados, delicioso almoço com música ao vivo. Pesqueiro Rancho Alegre também tem pesca esportiva. Entre uma pescaria e outra, saboreie porções e outras delícias. Em Apucarana, quilômetro 1, Estrada do Barreiro, próximo ao Parque da Redenção. Informações 99905-2830. E nós estamos de volta com o programa dominical Brentana TV. É uma alegria muito grande, atravessando fronteira dos municípios, nas suas casas, né? Um passando para o outro, através do YouTube, da internet. Então, beleza, nosso programa está sendo muito bem aceito. E hoje, daqui a pouquinho, já vai ter o Jeca. Mas eu quero mandar um alô, mandar um abraço. Agora de pouco, o Maguila mandou um abraço no nosso programa. Nós tivemos na casa, do seu Joaquim. Seu Joaquim Bernardes, Jardim Curitiba, Dona Doca. Abraço para aquela família maravilhosa. Domingo que vem, viu, seu Joaquim? Nós batemos aquele papo gostoso, gravamos alguma coisa, eu, o Elber. E domingo que vem a gente conversa. Mas vai o nosso abraço já antecipadamente. A Ivone da Chácara, da Val, ela e o marido dela, falou, pelo amor de Deus, é tão gostoso o seu programa de domingo, né? Domingo que vem ele comer macarronada, somente cara italiano. O italiano Jeca Tatu, rapaz. Ele não é italiano, mas tem um italiano aqui junto com ele. É, e eu tô doido pra conversar com o Jeca. Bom dia, Jeca! Muito bom dia, meu parceiro. Quantos tempos! Matar a saudade hoje, né? É uma alegria muito grande. Tudo beleza, graças a Deus. Vamos agradecer a Deus mais uma vez por esse encontro tão maravilhoso, essa oportunidade que Deus está dando pra nós. Coisa boa. Eu não lembro de um programa no rádio quando eu entrevistava o Jeca que não falava, agradecia a Deus. É uma coisa tão bonita, telespectador. Ele tem uma fé, esse homem, que é coisa maravilhosa. Ele tem do lado o Ademir. Meu compadre Ademir Lice. Lice. Cantador do bom. É bom. Pois é, que o Ademir é gente boa. Eu estava conversando e ele canta com você. Canta com é parceiro. Ele, eu não sei onde é que ele arruma tempo. Além das empresas que ele tem tudo, está sempre ocupado aí. Ele é o dono do Motel Dallas de Maringá. Motel Dallas de Maringá. É dele, né? Claro. E mais coisa, mas os loteamentos. Oh, Deus abençoe. O Fábio Editor da Verdade de Santa Fé. Não para mais. Ele tem prazer de estar cantando. E você tem essas amizades maravilhosas, além de pessoa, um grande empresário. Mas e essa calça Pula Brejo aí? Essa calça aqui eu ganhei, foi ele que me deu. Ele que deu. Mas ela tá remendada, eu vou falar nas nádicas, antigamente não falava nádica, né? Não, nádica é pra rico. É pra rico? É bunda. Bunda. Tinha que escapar. Essa escapou. Tá escapou. Antigamente remendava a roupa, né, Jeca? Remendava. Né? É isso aí, né? Eu trabalhei com camisa remendada. É, agora não, agora é moda nova, né? Agora é verdade, rasgou. Calça rasgada e remendada é moda. É moda. Você viu como é que as coisas voltam, né, telespectador? Deixa eu ver. É que daí os cachorros correram atrás dele, rasgou e a mulher dele fez os remendos. E o cachorro gosta de pegar. Na nádica, né? Na nádica, né? Nem esse negócio bonito que vocês falaram, tá de nádica, né? Tá muito bem. Falar nisso, antes de você cantar, você vou contar uma história. Antigamente, o pessoal, eu ia naqueles terços e você via a pessoa sentada de lado, né? É. Aí, porque tinha uma pereba ferida, né?
É, às vezes dava cabeça de prego. Cabeça de prego. Aí tinha que sentar de lado, né? O italiano fala bonhão. Bonhão. Usa o tumor, furungo. Ele gosta de pegar a dobradiça, né? Quando tiver dobradiça, ele sai. Saía, não sai mais. Muito bem. Jeca, o microfone é seu, o nosso programa está abrilhantado com a sua presença, com o Ademir e todos os convidados. Daqui a pouquinho nós vamos trazer aqui o Marquinhos Alves, meu parceiro, meu amigo, filho do finado Zé Alves, grande apresentador de rádio, grande locutor. Não, uma pessoa. Daqui a pouco nós... Eu já conheci ele por dentro, eu olhei assim o rosto, a fisionomia, a gente já sabe quem é a pessoa. É. A esposa dele também, né? A esposa dele. Janete. A Janete também. É, Janete. Família, você vai voltar para a roça agora? Ou é a música? Não, eu fiz uma moda aí, mas ele... E um parceiro nosso lá da cidade de Sarandi. Conhece Sarandi, né? Opa! É, chama Benevídio. Benevídio. Vida da Roça. Escuta, assunto que o senhor vê que moda. Claro que eu vou assuntar. Eu morei na roça até tão pouco tempo. É a vida da roça mesmo, então, né? Então deixa cair pra você ver que coisa linda no mundo. Gostosa é a lida da roça, na minha paioça, lá no Cafundó. Hoje eu tenho meu ranchinho escondido, porém eu duvido ter lugar melhor. Quem é que não gosta de um frango caipira e uma cambuquira feita no tempero? Um porquinho assado, seja mesmo frito, nosso requisito é ser bom brasileiro. Levanto cedinho sem fazer zoeira, a vaca leiteira levo pro cercado. Depois da ordena chega o leiteiro, saindo ligeiro e vou pro roçado. Tem a cisterna que se chama poço, é assim seu moço, a vida é só paz. Aonde o trabalho encontra mais brilho, é lá que o filho respeita o pai. E eu gosto do mato, da vida caipira, pra quem admira e procura paz. Aonde o trabalho encontra mais brilho, é que o filho respeita o pai. Aonde a vida encontra mais brilho, é que o filho toma a bênção do pai. Aonde a vida encontra mais brilho, é que o filho toma a bênção do pai. Bença, pai. Deus te abençoe, meu filho. Coisa linda, o Jeca e o Ademir aqui no Brentão na TV. E eu viajei com essa música. Ah, eu fui lá, eu vi o Monjolo, o frango, é uma hora dessa, um domingo desse, falando do frango caipira. Faz muito tempo obrigado, que... muito obrigado. Eu fico muito, me sinto muito envaidecido de ouvir, principalmente ouvir de você. É um elogio da música. A música tem tudo. Tem tudo. A vida da roça, né, Jeca? É a vida da roça. Ô, Jeca, as coisas podem modernizar, podem evoluir, mas ninguém vai comer alguma coisa que não venha lá da roça. Nós temos que agradecer a Deus quem produz para tudo que nós comemos, tudo. É, tem que vir da roça, da terra. É, né? Então, essa música. Retrata. Ela fala da vida mesmo, da todo mundo mesmo, né? Pode gravar, cantar o que quiser, mas a natureza tem que ser divulgada. É, a natureza. Às vezes, hoje na cidade é mais fácil, né? Você chegar, comer. Eu mesmo, esses dias agora, eu mais ele, nós foi no restaurante, chegamos lá para comer. Aí trouxeram o cardápio, porque o papel, né? Aquele papel? É, o papel. Papel marcado. Papel. Mas eu e ele lá não sabe ler. Não sabe ler. Aí ele falou, você pra que ler, você não sabe ler? Eu também não sei, você nem sabe tomar. Mas tinha um homem perto assim na frente, gordo, bonito, só um cara bonito. Liso. Dava pra notar que era rico, inteligente. Vamos fazer o seguinte, compadre, vamos... O que ele pedia, nós pedimos. É tudo que ele pedia, nós pedimos. Aí ele falou, traz um macarronado. Aí o cara. Mas pediu também, né? Dois. Dois, eu dois. Dois, vai. É lógico. Aí daqui a pouquinho aí.
Tá, depois acabamos de almoçar, traz um café. Oi, café, Beróia. E aí, nós tomamos café. Daí a pouco o homem lá falou assim: ô, por favor, garçom. Eles falam bonito, né? Fala. Na gramática. Gramática. Né? Ó, oh, garçom. Olha o som do garçom, né? Garçom. Nós falamos garçom. É garçom. Ô, garçom, traz aí. Traz um engraxado também. Na engraxate, né? Dois. Aí ele falou pra mim, mas pra que dois, rapaz? Eu falei, olha, eu como um, você come o outro, né? Vocês estavam comendo até aquela hora, né? Ué, não sabia ler, não, é verdade. Mas, pô, é assim? É bom? É bom, é bom. Então tá bom. Jeca, nesse domingo Jeca gostoso. Jeca dá escorregada de vez em quando, né? Nesse domingo gostoso, você em casa. E é nós estamos claro. Muito felizes. Agradecendo mais uma vez nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Por essa oportunidade. E nós também temos que agradecer o nosso cinegrafista, né? Claro. O cinegrafista, Fontoura, parte né? Fontoura, técnica. Fontana, né? Fontana e o Elbi, né? Elber. É que abriu as portas, né? É, abriu as portas, é janela. Só que abriu a janela, mas não pode ir lá pra janela. Porque aqui tá aqui alto, aqui alto, aqui tá no dono. Você sabe que eu até vou deixar esse programa pra acomodar, porque é uma benção esse homem aqui, né? Né, Demir? Você acompanhar o Jeca, fazer essa cantoria com ele. Aonde ele chega. O telespectador, tá divulgado, o Jeca vai estar no nosso programa, sabe? Nos honrando. Já veio tanta gente boa aqui e hoje você com a característica diferente, né? É. Falando do Munjolo, você conhece tudo da roça. Você canta com propriedade, você conhece, né? Você sabe que é uma saracura, né? Do breve. O Caspernona comprido. É, Angola. É. Né? Hoje os homens na cidade vivem correndo atrás das mulheres, né? Porque tem a perna grossa. Não temos nada a correr atrás da saracura, que a perna. E era uma carne boa. Agora, naquele tempo tinha que comer, passaria, agora não pode. Agora não pode. Agora tem que conservar, né? Conservar, preservar, respeitar. Preservar. Eu, Bretão, a gente admira o Jeca pela idade dele, 82 anos, vai indo para 83. Então, pra gente é um grande orgulho ter junto com ele. Porque o Jeca hoje é um artista que está faltando simplesmente. Só dá uma empurrada, porque ele é um profissional e tanto. Ele não tem no Brasil nessa característica, igual o Jeca. Não é porque puxa saco, está perto, não. Vou falar o português, claro. Não vi em lugar nenhum com essa característica de levar essa alegria, esse humor, essa qualidade, sabe? Conhecimento. Conhece tudo da vida. Isso me dá muita força de viver. Principalmente quando eu, nos meus espetáculos, eu vou trabalhar, eu vejo as crianças na frente, com aqueles olhinhos brilhando, rindo pra mim. Tem alguma criança que ri, às vezes de dó, porque não conhece, às vezes não conhece, porque o Jeca, eu fiquei 20 anos fora daqui, então ficou meio no anonimato, né? Agora não, agora tá tudo na paz. Ah, tu cresceu, né, Jeca? Ah, pode falar do programa de rádio que eu tenho? Pode. É meu e do meu compadre Melissa e da Rose. É da Desterro FM 106.5. Todos, a Rádio Santuário aqui pertinho de você, né? É, todo sábado. Das 10 ao meio-dia, né? É. No rancho do Jeca Tatu. E não pode passar desse horário, senão o padre pediu. E o do Marquinhos, que hora que é o horário do Marquinhos? Marquinhos no sábado, 4h30 da tarde, mas. Das 16h30 às 18 horas, né? É, 16 é. 16 horas e 30 minutos, né? 4 horas e meia. O Marquinha é na rádio. Desceu também, ele tá na rádio Atalaia. Puxa, na vida. Na Atalaia, que hora você tá? O Marquinha é filho do saudoso Zé Alves, foi deputado. É, o Marquinha foi deputado Zé Alves. Tem que dar um bom dia aqui também. Vem cá mostrar a sua. Vem cá mostrar você aqui pro telespectador que tem muitas famílias que conheceu o saudoso Zé Alves, o comunicador, que veio da roça, assim. E você também. Ele foi deputado duas vezes, foi deputado uma vez, né? Também. Deputado estadual. E tá aqui no programa Brentana TV, você falou meu nome fácil, hein? É, Brentana TV. Aí, ó. É uma satisfação estar nesse domingo aqui, né? Falando para tanta gente em casa e ao lado de dois grandes amigos, que é o Demir Lice e o Jeca Tatu, está no seu programa aqui para Apucarana e mais de 30 municípios. Então eu fico muito feliz em saber da sua história, desde Marilândia do Sul, né? É, e chegou onde você chegou com toda essa luta. E agradecer o pessoal, né, Demir? Exatamente. Aqui os cinegrafistas, a minha esposa Janete, a Rosa, a esposa do Demir. E esse grande professor aqui que eu tenho carinho de tê-lo do meu lado, viu, Bretão? Obrigado, muito obrigado. É um prazer muito grande. Muito obrigado. Obrigado, Demir. Tá? Obrigado, fico feliz por isso. Um abraço. Nós ficamos felizes com a presença. Eu não queria falar, não, mas
Você acha um menino bom desse, filho de uma pessoa que deixou a marca, né? O saudoso Alves, comunicador do rádio, deputado estadual. Então, dê um recado aqui no canal 38, nessa TV digital, que tá uma beleza. É o nosso programa Bretana TV. Jeca Tatu. Tem música que a gente não pode tocar na rádio, porque a minha coisa não vou tocar agora. Vai ser qual agora? Agora vai ser a Hayuki. A Hayuki agora. A composição do Juvelinho, logo. É, essa música é o padre não deixou nós tocar lá não, né? Essa moda é de arrepiar o cabelinho do relógio. Meu cabelo. Vai lá! Bretana TV, mais o Jeca Tatu e o Ademir. Dois! É um short! Pode dançar, você que tá em casa. Tô no mar sem cachorro, já tô pedindo socorro, é chantagem da pesada. Minha mulher cismou que quer, ele insiste e bate o pé que quer uma raio que zerada. Tá em greve de amor, de castigo me botou, não sei qual será meu fim. Ela jura ajoelhada, é a raio que zerada, ou ela não dá mais pra mim, amor. Ela não quer dar mais pra mim, amor. Ela não quer dar mais pra mim, carinho. Ela não quer dar mais pra mim, não quer dar mais pra mim. Estou dormindo sozinho. Ela não quer dar mais pra mim, amor. Ela não quer dar mais pra mim, carinho. Ela não quer dar mais pra mim, não quer dar mais pra mim. Estou dormindo sozinho. Eu sou um cara de nome, ela sabe que o treino é mole e não resolve o meu problema. Ela é dura na parada, quer uma raio que zerada, comigo não tem esquema. É grande meu sofrimento, vou fazer um financiamento pra acabar com esse castigo. Dou a raio que pra ela, acabo com a chantagem dela, mas ela vai ir comigo, mas vai mesmo. Ela não quer dar mais pra mim, amor. Ela não quer dar mais pra mim, carinho. Ela não quer dar mais pra mim, não quer dar mais pra mim. Estou dormindo sozinho. Ela não quer dar mais pra mim, amor. Ela não quer dar mais pra mim, carinho. Ela não quer dar mais pra mim, não quer dar mais pra mim. Estou dormindo sozinho. Eu sou um cara de nome, ela sabe que o treino é mole e não resolve meu problema. Ela é dura na parada, quer uma raio que zerada, comigo não tem esquema. É grande meu sofrimento, vou fazer um financiamento pra acabar com esse castigo. Dou a raio que pra ela, acabo com a chantagem dela, mas ela vai ver comigo, mas que vai. Ela não quer dar mais pra mim, amor, ela não quer dar mais pra mim. Ela não quer dar mais pra mim, não quer dar mais pra mim. Estou dormindo sozinho. Ela não quer dar mais pra mim, amor. Ela não quer dar mais pra mim, carinho. Ela não quer dar mais pra mim, não quer dar mais pra mim. Estou dormindo sozinho. Ô, Dona Rosa, dá uma carona pra mim. Mas também deu a Hilux pra ela. Lasqueira. É um shot, né? O shot é um shot. Tirador do cangote, né? Ah, tira qualquer dor. Isso aí não tem quem inventa ficar parado no salão, né? E quem não dança? Segura a criança. Jeca, você pode armar todos que ele sai bem. Né? Ela é bag. Isso é boa, mas bicho é liso, então. Ninguém pega. Nossa, nosso programa
animado nesse domingo. Espero que vocês estejam gostando. Claro, tá, ó, maravilhado. Nosso programa através do Jeca Tatu, do Ademir. Já cantou o Wellington, um menino bacana, cantou, deu um recado legal. Nós agora temos intervalinho, nós temos também uma curiosidade que nós vamos mostrar para o telespectador. Mas fique ligado, daqui a pouco tem mais Jeca Tatu aqui, hein? Fique ligado. A laje é uma parte muito importante da obra. Tem que ser feita com toda a segurança possível. A FEMAC fornece lajes e galpões com o que tem de melhor, sempre pensando na sua segurança e economia. Todos os nossos produtos seguem a ISO 9000, que demonstra a gestão de qualidade e que as lajes e os galpões foram feitos com os melhores produtos. E claro, dentro das normas da engenharia. Para todas as construções, a FEMAC tem a estrutura certa, com estruturas de todos os tamanhos, desde uma obra pequena até as mais sofisticadas. Para sua casa, indústria, comércio ou igreja, não se esqueça, lajes FEMAC. Galpões para confinamento de gado, bovinos, granja de frango, não esqueça. Galpões FEMAC. Grupo FEMAC, há 46 anos servindo a Apucarana, Vale do Ivaí e todo o Paraná. Com tradição, qualidade e pontualidade na entrega. Venha nos fazer uma visita na Avenida Central do Paraná, número 318, no Jardim Diamantino. Telefone 43-3423-5800. FEMAC, lajes e galpões para toda a vida. Atenção, pecuaristas de pequeno, médio e grande porte. Dê o melhor para o seu gado de leite ou engorda. Conheça a ração peletizada e farelada da Nual. Vendemos em qualquer quantia. E para equinos, temos a ração Nual Horse. Nual Nutrimentos do Amigo Martins. Venha nos fazer uma visita. Estamos instalados na rua José Campoi, número 163, no Parque Industrial Sul. Em frente ao Exército de Apucarana, saída para a Califórnia. Telefone 43-3423-7001. Eu disse Nual Nutrimentos. Só no Supermercado Econômico você encontra qualidade lá em cima e preços lá embaixo. Show de qualidade com preços imbatíveis. São ofertas de arrasar em todos os setores da loja. E você ainda tem o atendimento mais simpático da cidade. Lojas super organizadas e a maior variedade da região. Ah, não esqueça de conhecer a nossa padaria. Tem muitas delícias esperando por você. E se acabar o gás, temos o gás mais barato de Apucarana. Por isso, está comprovado. É muito mais vantagem comprar no Supermercado Econômico, com duas lojas em Apucarana, na Avenida Minas Gerais, número 2373, e na Avenida Mato Grosso, número 1452. Aos domingos atendemos até às 13 horas. Supermercado Econômico, o cifrão da economia. Brás Peças, especialista em peças agrícolas. Desde 1983, ao lado do homem do campo, ajudando a resolver seus problemas sempre com muita eficiência, rapidez, custos baixos e muita qualidade nas peças e acessórios oferecidos para máquinas agrícolas que produzem o nosso alimento de cada dia. Venha conhecer a loja, Avenida Minas Gerais, 2319, em Apucarana. Telefone 43-3423-6465 e 43-99630-3435. Brás Peças. JAH Veículos. Do renomado Zé Augusto. Faça o melhor negócio na hora de comprar, vender ou trocar de veículo. Afinal, são quase 20 anos zelando pela grande clientela. Venha trocar seu carro na JAH Veículos. Contamos com um amplo estoque de marcas e modelos. Nossos veículos são inspecionados e com garantia. E se precisar financiar, temos parcerias com os melhores e maiores bancos e financeiras do Brasil. E podemos ajudar a escolher as prestações que cabem no seu bolso. JAH Veículos. Conheça nosso estoque completo no site www.jahautomóvel.com.br ou venha nos fazer uma visita na Avenida Carlos Schmidt, 69, entre o Condor e o Cidade Canção. Telefone 439-9628-8200. Eu disse JAH Veículos.
Comercial Santa Rosa, há mais de 30 anos em Apucarana, está sob nova direção, com profissionais altamente qualificados para melhor atendê-los. Temos madeiras para cobertura e amplo mix de materiais para sua obra, sempre lhe oferecendo qualidade e bom preço em pedras, areias, cimentos, portas, ferragens, tijolos, portas laminadas e vitrôs. E para sua economia, temos churrasqueiras a partir de R$580. Aqui, sua obra não fica parada, pois nossa entrega é a mais rápida da cidade. Comercial Santa Rosa, do amigo Sebastião de Carvalho. Há mais de 30 anos construindo seu sonho na construção civil. Venha conhecer nossa loja e surpreenda-se. Estamos localizados na rua Firman Neto, número 224. Próximo ao INSS de Apucarana. Traga seu orçamento para Comercial Santa Rosa. Telefone 43-3425-1111 ou 99826-2525. Comercial Santa Rosa, a solução para a sua construção. Passe horas agradáveis no Pesqueiro Rancho Alegre. Atende todos os dias, das 8 às 20 horas, menos às quartas-feiras. Servimos pratos à la carte e porções. E aos domingos e feriados, delicioso almoço com música ao vivo. Pesqueiro Rancho Alegre também tem pesca esportiva. Entre uma pescaria e outra, saboreie porções e outras delícias. Em Apucarana, quilômetro 1, Estrada do Barreiro, próximo ao Parque da Redenção. Informações 99905-2830. Tá aí o nosso programa Brentana TV. Você, telespectador, tem alguém que canta aí na sua família? Menino, meninas? Você viu os calouros que apareceram aqui? Que beleza, né? Aqui nós estamos abrindo a porta. Muitas vezes tem uma pessoa que toca sanfona ou toca... Que dia vem uma menina com 16 anos tocando viola e vai tocar em Barretos. E são calouros. Então o espaço, o talento está aberto. Você pode ligar no nosso WhatsApp, que é 999-626350. Tá aí no rodapé. 999-626350. Inscreva, mostra um pedacinho da música para nós. Manda um abraço pro João Geladeira, que vai trazer também cantores para nós aqui. Mas vamos falar com o Jeca, que a coisa tá tão boa, não pode deixar esfriar. Não é mesmo? É igual a comida no fogão a gás, esfria logo, né? Mas o senhor tava falando de pesqueiro, deu vontade de comer peixe. É. E lá nesse pesqueiro, lá deve ter até aquele peixe, como é que chama? Tem. Aquele, como é que chama? Tilápia. Tilápia. Olha, rapaz. Tem tambaqui, tem... Só não tem piranha, piranha morde demais. Morde. É, no lugar que tem piranha, o jacaré é na costa. Então nós precisamos fazer o seguinte, qualquer dia, nós precisamos ir lá cantar moda. Cantar moda, pesqueiro, Rancho Alegre. Se eu vou descer, Dona Ivone, nós vamos ficar com o contrato do Jeca aqui, vamos levar eles para fazer. Olha, nós vamos anunciar uma semana antes. Olha, eu tenho certeza, vai muita gente. O povo gosta de você. Aí o Paulinho, o padre Paulinho também anuncia esse pesqueiro. Eu já escutei ele falar desse pesqueiro. Ele falando do pesqueiro. Ele vai nós falar também, não. O povo vai vir nós lá. É lógico. Né? Ô, você vai dar o teu telefone? É mesmo. Não, mas dá o telefone. Se é mesmo, é torresmo. Se é mesmo, é torremo. Acabou de falar assim. Você vai dar o teu telefone? Mas eu só tenho um aí. Não, então dá o teu número. Ah, o número. Não, o telefone não, é o número. Então presta atenção. Só você que tá em casa aí, ó. É o 44, viu? É o agora vamos no número 999-526012. Eu vou repetir, mas não liga cobrar, não. Tá muito caro. É 999-526012. Mais um intervalinho. Agora tem um espaço curiosidade. É curtinho, mas a gente volta logo em seguida. Tá bom, telespectador? Me aguarde que eu volto já já. Pois é, nós estamos aqui na Praça Rui Barbosa e como o nosso programa traz muita curiosidade, vocês dá para observar que eu estou aqui atrás da Catedral Nossa Senhora de Lourdes, aqui tem uns coqueiros e aqui também tem um fato curioso que às vezes a pessoa não observa, mas é daqui que sai a quilometragem, quando fala de Apucarana, quantos quilômetros daqui Curitiba, quantos quilômetros daqui Maringá, daqui Guarapuava, é do Marco Zero, aqui tem um marco. É interessante esse marco, ele é tão pequenininho e fica aqui, mas ele é de metal e daqui, quando se trata assim, quantos mil metros dá daqui de Apucarana a Califórnia ou Londrina, ela é contado através de aparelhos, né? É contado daqui, desse marco
uns falam ponto zero, mas é o marco zero. E a Apucarana está aqui, atrás da catedral. Vocês vão observar na imagem, é pequenininho, mas é muito significante. São curiosidades que o nosso programa Brentana TV está mostrando aqui através dessa imagem maravilhosa do canal 38. Continuando aí as curiosidades, estou aqui com o Elber fazendo aí o serviço de filmagem. Estamos na Praça Rui Barbosa, conversei com os taxistas, vocês sabem que posição que eu estou aqui. É uma curiosidade pequena, mas é curiosidade. Tem aqui em cima dessa árvore que vocês estão me vendo aqui atrás, né, tem um pezinho de coqueiro, ele já tem mais de um metro e pouco. É, uns falam palmito, mas é coqueiro, né? Eu não sei se foi passarinho, os taxistas falaram, ah, eu que plantei, mas ninguém plantou, né? Então, aqui não tem arara que carrega o coquinho. Eu sei que apareceu esse pé de coco e não deixa de ser uma curiosidade. Uma pessoa diz, lá na praça tem uma árvore em cima da outra, mas como? Né? Na natureza, isso é uma pequena coisa aqui, mas o nosso programa mostra. Se você tiver curiosidade onde você mora, alguma coisa interessante, você pode ligar para nós no meu WhatsApp 996-626350, que a gente vai verificar e trazer no nosso programa Brentana TV. Então, uma árvore em cima da outra, da Praça Rui Barbosa, para o nosso programa Brentana TV. Aí, vocês viram aí a curiosidade. Todo programa tem a curiosidade. Domingo que vem, no nosso programa Brentana TV, o seu Joaquim Bernardes vai contar a história. Domingo que vem, sobre safrista. Muita gente não sabe o que é safrista, né? Mas ele vai contar uma história maravilhosa para nós. Quero mandar um abraço mais uma vez pro Tião da Comercial Santa Rosa. O Tião que tem uma, ele passou a ser proprietário, ele sempre trabalhou na construção civil e ele comprou uma loja. Ele auxilia a pessoa no comprar isso, comprar aquilo, comprar porta. Tem gente, a coisa que estraga mais é em porta. Porta na casa, apodrece, estraga a dobradiça. Eles vão lá, eles vendem a porta e colocam no mesmo dia para as pessoas. Eles têm feito isso, pelo menos uma porta por dia, começou a Santa Rosa ter feito. E churrasqueira baixou, viu? Baixou o preço lá. É ali na firma Neto, quase de frente do INSS, a loja do Tião, que começou a Santa Rosa. Pois é, e nós vamos cantar mais, né? Aproveitando a cantoria, mandar um alô pro secretário meu, o Lau lá do Oba Oba da... O Lau. Dali de Vila Reis. Nossa, meu amigo, um abraço pra você, falou pras criançadas, um abraço pra todo mundo lá. E o Matãozinho também, né? Ah, o Matãozinho mora aqui, né? Mora aqui em Apucarana. Claro. O Matãozinho tá junto com nós sempre no nosso programa de televisão também lá. E aí, veja quando nós mandamos alô pra ele. Ele parou de beber. Parou? Largou. Ele não bebe mais? Não, bebe. Sabe a mesma quantia? Só com a mesma quantia. O Matãozinho tem uma história interessante, Jeca. Ah. É quando ele pegou o programa na televisão à tarde, 5 horas da tarde, eu trabalhava na roça e fazia um programa na Rádio Cultura de manhã. E eu substituí o Matãozinho. Nossa, ele no auge, e eu barriga verde, deu aquele frio na barriga, né? Quase dor de barriga mesmo. Quase. Porque o microfone dá, né? Dá, sim. Essa semana eu conversei com um amigo meu, empresário, e falou, rapaz, eu falo bem na igreja, mas microfone de emissora gela tudo. Não, ali é o compromisso é muito grande, né? Não dá frio na espinha, outro não é compromisso. É verdade. Então, vamos cantar, Jack. É mesmo, Jack. Vamos cantar. Fiquei com vontade de minha carajé. Se eu falo um monte de coisa, eu com fome, uma hora dessa, um domingo, eu vou ter que ir no Pesqueiro Rancho Alegre daqui a pouco. Nós vamos qualquer hora, mas agora nós vamos pro Canadá. Ah, vamos pro Canadá? A sobrinha nossa que foi pra lá, né? Foi lá pra ver se arrumava a vida. Foi melhorar. A Ivone Campos, que tá lá ouvindo o programa. Meu Deus do céu. Então você vai pro Canadá. Vamos pro Canadá. Assunto é bom demais, né? É bom mesmo. Vamos pro Canadá. Ela foi pro Canadá. Ela foi pro Canadá. Ela foi pro Canadá. Por desemprego cada vez mais aumentando, pobre menino teve que se explicar. Põe na cabeça em trabalhar no exterior, tentar a sorte para a vida melhorar. Sua família sem estudo, sem saída, sem poder fazer nada para lhe ajudar.
Pobre menina esperou pro coração, pegou o primeiro avião e partiu pro Canadá. Ah, ah, ela foi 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 pro Canadá. O que é bom demais, ô céu. Seu namorado ficou aqui no Brasil, tudo perdido sem saber o que fazer, sem ter notícia, sem nenhum telefonema, pensando nela dia e noite a sofrer. A coisa cada vez mais feita pro coitado, tá arrasado, não tem pra onde fugir. Apavorado, ele não aguenta mais, e a molecada atrás cantando assim. Ah, ah, ela foi pro Canadá, da, da. Ah, ah, ela foi pro Canadá. Ela foi pro Canadá, da, da, ah, ah. Ela foi pro Canadá, ah, ah. Ela foi pro Canadá, da, da, ah, ah. Ela foi pro Canadá. Ah, ah. Canadá, da, da. Mas na Canadá muita cobra. Cobra já é pro sul. Canadá. Você é bom demais, Canadá. Adeus, namorada. Eu fiquei aqui também, olha. Ah, música boa pra dançar. Foi pro Canadá. Eu tô aqui balançando, velho. Não tem como não balançar. As músicas tudo dançante, né, Jeca? É tudo. Né, Demir? Tudo alegre, né? Tudo alegre. Pra que ter tristeza, né? Ah, tristeza. Deus é tão bom com a gente. É, Deus. Nós estamos aqui no canal 38, com essa imagem digital. Olha, em centenas, em milhares de casas. Isso é uma alegria. Um programa educativo, com as músicas que traz uma mensagem bonita. Parabéns, viu? A gente fica muito não feliz. Não foi pelo apresentador, parabéns. A gente fica muito feliz, não. Apresentador, você é de primeira qualidade. Eu conheço televisão, faço televisão há muitos anos, vários filmes. Exatamente. Sim. Quantos filmes, Jair? Cinco filmes. Cinco filmes. Agora lanço um agora pela Ancine e já vou fazer outro agora, que é o Fantasma em Araçá, esse ano que vem, ano 2019. Mais disco, eu tô sempre me renovando, sempre fazendo as coisas. Essa de Sobração, eu tô curioso, eu gosto dessas coisas. Né? Eu ia naqueles terços, não tinha coragem de ir embora. Contava nos velórios, naqueles terços. Contava muito caso de Sobração e pra ir embora depois. Meu Deus do céu. Ainda bem que a porta era fechada com tramela, né? Tramela virava, né? Uma tira de. Né? Abria com uma faca. E quando ia rezar terço na casa do outro, que tinha aquele trio, tinha vassoura, com chuva. Já sei. Você amarrava a vassoura? Amarrava, chuva, o cara enroscava o pé da carreira e dizia tchau, tchau, tchau. Gente, isso é arteiro, hein? É coisa gostosa. Dizer, hoje você é artista, aquele tempo você era... Arteiro. Tudo era arte, né? A cachorrada não podia ver um terço, né? Por que será? Ele dizia tudo de baixo, por causa do cordão. Não, só tava rojão, eles entraram debaixo do banco. É, juro casado namorado. E o cachorro era de baixo, aí eu cheiro meio esquisito. A moça falava assim: ei, cachorro. Ah, era o culpado. Né? O culpado tudo era o cachorro. Ô, Jeca, mas o tempo acabou, nós já recebemos um sinal aqui, nesse belo sinal do canal 38 de TV Digital, que o tempo acabou. Eu só tenho que agradecer a Deus por mais essa oportunidade e de ter trazido. Agradecer o trabalho do Anderson, além de o câmera, ele produz nosso programa maravilhosamente, o Elber, a direção, família Tamia, nossos colegas de trabalho aqui do canal 38. Obrigado por você ter vindo de tão longe com seu parceiro Ademir apresentar o nosso programa. Foi uma honra. Só de pensar de ir embora, a gente já está com saudade de vocês. Mas vocês ficam com Deus, você também em casa. Bom domingo para você, bom almoço, muita saúde.
eu não vou dar um adeus, vou dar um tchau, porque qualquer dia eu posso marcar outra vez. Se Deus quiser. É, então, né, gente? Não, agradecer aí, meu Britão, o maior pessoal que tá aqui, na extra, né? Muito aí, obrigado. Bem, obrigado por dar essa colher de chá pra nós. Não foi nem uma colher, foi um caldeirão, né? Um bar. Um caldeirão, né, gente? É, bem, muito obrigado, Britão. Até. E assim fechamos mais um programa Brentana TV nesse domingo, abrilhantado com Jeca e Ademir e também o garoto Wellington, o Marquinho, filho do saudoso Zé Alves, teve aqui batendo um papinho. Fique todos com Deus, abraço do Brentan e até domingo no mesmo horário, se Deus quiser. Música.